Entra. Vamos. E aí, bebê? Você é bom? Mamãe é bom. Se você tá falando com o bebê? Cozinha. Testa-me peixe. Peixe é bom. Entarabu. Batata. Grita assim. Menino, não vai bater, né? Vai dar nervoso, porque ele cozinha. Uai! Uai, quase uai! Aí eu tô chorando lá, tá calma. Eu tô chorando, cara, canta. Nanho. E vai lá. Dá aqui, vem. Nos pica direito para morrer um gajo que cantiga lá e passa canta. Que cantiga não, que cantiga. Então, que chorar, que chora também, que chora canalha. Canho. Ai, eu tá. Que canalha. Então, meu, daí eu batata. Bom, olha, a minha está ali. Está deitado assim. Alguém está com na porta. Para entra. Uma nhanhanheta assim. Ele mantenha. É com bandi bombom. É com bandi peixe. Implementador. É flambafatar. Lá é rachango. Eu vou dizer quente. Ave Maria. Não tem febre que já. Ah, que changa mesmo, bom, senão não pode a doença de bafatar, não quer bafatar lição que recebe. Aí não restaurou lição. A mim também nunca me flame, também que tem bafatada. Não esquece que coisa que você não ali não. Não tem problema. Bafatada é doer, eu estou quente. E põe um ferro, um pouco grosso, que de que era melhor. Eu sinto. Não, se for moço, você pensa, você acha que o banhar para o feio pati. Acho que a água ferve. Que já está frite, nheki, até tudo. Não, é para morar, é buço, pessoal. Não, buço é buço. Bucoia. Não tem nada, não só está olhando mais direito. Na fortinho passar compadre. Na esmongue subir e ali, que caminha. Gaza, o que faz? É bem difícil. É rate se cune. Vai ser. Daquele outro sim. Calma. E dando e ratando. E tá o bem. A boca é Superman. Nada. Aí eu penso, a minha é desse anime. Se o Castalinga se onde que estava agora? O hospital, não. O conche hospital. Nem papel nunca tem, nem segurança, nem carta vital. Aí eu só aquele papel que tem é carta de fidelidade de Carrefour. Aí eu não digo que eu de Carrefour. Carrefour, que ele coca caro, hein? Algum dia, se Deus quiser, tudo que é outro papel inteiro. Que confunda é nomeado. Vamos, aí eu nem reflexo nunca tem. Mas aquele confunda a mim que prender quando está, mas usar um dele prender igual, me que se chefe, igual se chefe já passa se altura. E passou. Que pequenote, né? Hoje, tá assim lá. Ontem, criança estava na palminha, monte pegava ele assim, te jubeba ele assim, te sorri comigo. Te jubeba ele tá passando a bicicleta, vai à minha casa e te falando. Que coisa, mo que te falando? Que cucu babi. Te falando uma coisa assim, e gosto, e bem pena mantenha bafatada. E não digo gosto que te respeito. A nós um beijo cara assim não. Não gosto mais. Eu nunca não. Eu não mesmo. Eu sou de ajudar, nós fomos assim, filho. A menino pensa também, busquês. Sim. A mim cima de meu.
Porque eu conto na vergonha e eu Gata conta. A mim não tem um barato. Para ver caroço. Tem um. A mim tem um. Então espera, irmão. Espera. Não. A mim. Eu não fazia o sei. A mim é aquele West que nunca se atende lá. Ué, Shobi, então dá um conselho. Conselho que incrível. Eu gosto de. Se menino gosta, gata fazer o esse, você dá um mantenha. Bonjour, au revoir, au cou. E dá um bonjour, botão. E dá um au revoir, botão. E faz s'il te plaît, botão. Assim, menino, te respeitam. Yo, ami, gentiment, tout va bien, tout ceci, tout. Eh bien, et la Que língua lá é coisa? Não, francês? Ah, não tem francês. E gata primo, gata primo. Ah, tá mata próprio. Ici, tout va bien, c'est là-bas. Ah, ui. Salam alaikum, man, que ça que c'est français. Claro. Não, está bom, está direito. A Merci, merci beaucoup. A mim que West não compreende, né? Merci beaucoup. Eu sei, e também tinote, hoje eu sei, jovem de gosto, eu paro ali para tu lado. Te respeito, Para mas. ter tempo, olha. Que te respeito. Não, que te respeito. Você sabe que tempo que não tá por carça na 200 metades. Tá por casa riba, bico para riba, assim. E ti ainda não atapoi. Não conheço a base ao fogo. Eu, quem que tá flamando os efeitos? Agora, Que tem ninguém. gosto lá para cima e gosto, e carça, baixo zero. Nunca tem respeito. Eu te perdi toda forma do homem. O te anda assim, o te olha calição de homem, de rapazinho. Tudo, e a canção tudo com marca, agora. Com marca? Só para olhar marca. Que nem coisa. Se agora, algum dia agora, é daquele fuso bizarro e que marca esse calção lá, mas que te fazem para esse rapazinho, um rapazinho? Não, mas o que você faz? Mas o que você faz? Mas que te fazem, Flam? Não. A minha nunca tá comendo. Jovem gosta ali, de troca. Ui. Oh. Caça gosta de pôr na baixo zero, gosta de mundo de troca, geração que só tá bem. Então, a sério, eu nunca te conto algo assim, eu não cozinha mesmo. Deixa-me a porta de politi, já arrive. Não consola. Eu sei, já arrive. Bougie pas. Tá bem, Bougie pas. Ah, filho, gosta. É pra tomar nota também. Falar de gosta, geração só tá na mente. Ah, vida. Vida de rico. Assim, nem eu tive rico. Calvin Klein na coisa ali. Baby Milo. Então, não, compadre. Não, se me afranhou. Compadre, não, para. Não. Eu que camisa ele cozinha. É camisa, bom. Que bom. Anho, e Sancho o quê? É, canho flan. Eu estive mesmo rosto. Não, canho flan. É outro. Anho que ele cozinha, assim que deve ser. Sei anti-homem dentro na terra. Enquanto o Sancho é anti-homem. Anho, companheiro de outro lugar, anho. Canheiro. A minha sim é pequenote, eu tá. Eu vira não gorda. Não, é que gordo não, eu. Força. Aí eu tô jogando lá. Chega. Grupo. E o pomorinho? Não, gata boi. E o pomorinho? Boi. Eu olho, músculo. Sensação. E o pomorinho? Não, canho flan. Senão. Canho. A mim veio uma ainda força inteira, que tem uma mulher que está pompeli. Eu falei, Filho, já olha. Ai, meu filho, eu não te lembrando que a miséria, eu já fazia medo. Não. Interessante, para. A minha homem, a minha que está chorando. Não, já contou um gosto. Oui. Gosto, geração de troca. Aí, interessante. Gosto de geração de boi, irmão. Interessante. Tá também massa. Interessante. Você? A minha... Então, não tem que tomar nota também. Interessante, a minha beijo. Eles são que dão. Eles são que dão o que menino lá. a tout à fait raison. Não. Tout est raison. La raison de la raison. Agora, que é, c'est pas possível, T'as raison. Não é possível. T'as raison. Então, não tem que refletir naquela cabeça, né? Então, Tem que amigo, pensa. a sério, conselho que te dar alguém, eu respeito meu papá com minha mamã. Assim, Conheço papá com minha mamã. tem que Conheço papá com minha mamã. Assim, Respeito é muito grande. Que ela quer riqueza. assim. A sério mesmo. Nesse ano de pobre, tem que respeitar o dano. Amiga pobre. A empresa minha é pobre. Amiga pobre.
Americo, yo kuzekingu. Na, Calvin Klein. Yo. Não. Anyo, pobre bonito sim, mano. Se mal está falando, nós está suave. Também, tem uma coisa para falar nós. Você. Eu conheço everyday. Everyday. Yeah. Você quem é everyday? Mas nós temos porque coisa ali todos os jours. Everyday, yo. Moça tá tira page. Tira 1 milhão. 1 million show, 1 escudo, é. Fumo de francês, mano. Aí eu nunca conheço. Bom, assim, não para falar como ele. Não, attends, nous espère. A mim cansei. Aí já não. A mim cansei. Mas mim, vai embora. A minha pamonhosa tá faladinha agora. A minha Inglaterra é país bom. Pardon. Nós. E vou numa Inglaterra, let me aprender inglês. Então, não está bom. Você ele fini? Embora eu goste? Não, embora eu gosto. Não, eu gosto agora. Na embora aquele rapazinho que está mão assim para trás, que está assim, está dormindo. Beijo. Domelindo! Não quero barulho para capaz nossa. Pardon. Nós é batuco, que é funerário Então, que não você você que é funerário não foi só, não foi festinho ali. Não, Não de cama. Não acha uma lição, goste e solução. Solução é Então, a minha mãe vai de cama que inflou. Solução é cozer. Não tá marapano, não tá na couto. Não vai. Não compro cama. Nem compro cama, goste. Não como. É cama tá fritinha, para compro. Não, é para não compro cama, você tá dentro. Ratan. Friti, gosta marapano. Marapano. Não deixa marapano. Então, toma telefone. Eu tomo poção para morrer. Chete, ça va pas du tout. Aí na marapano. Não é? Ganhou o seu tempo. Não vai na qua. Não vai. Não, deixa não. Bom, é para. Atenção. Vai no qua. Filha. Esse. Bom, no marapano. Lixo. É por todo. Você que fácil que não tá fazendo, cara, até motivo. Que lenga te lembra, eu disse que não disse. Acabou o moleque, irmão. O moleque é cano. É cano, é doido, Bom, gosto que eu não. Vai, Nubi. Murah mau kebin ke Homem. Jomo ke setan. Gosto. Dah kutum. Gosto, na teoria. Vai buscando. Amishan. Eu te sou Seria. Minha seria. Aí eu vou nyupa. Na seria. Nyuba busco com copo. Nu baby coisa suete. Aí já buscar elibi. Yeah. Então, elibição. É aquela própria. Eu tomo copo ali. E aquela própria. Aí eu tô sentindo isso. Não, também na tempo tio nunca teve. Nunca tinha banco. Não tá sentindo na chão, não tá. E pá, e a pouco aí. Aí não. Não trouxe agora. Nyuani. Ai, homem. Então, Zé, Tudo que era banho. a minha pensar em acompanhar aquele. Aí, ó. Bom, e baby? Esse é o straight. Que era pra arma chapa ali. nhaf. C'est bon. Nada, coisa. Bom, igual cabeça altura. Negócio. Você tem flare respeito pra falar, não. Nós toma nota no sino. Gosto geração de boi. Amigo, ia matar o meu anjo pra morrer para fresca tudo. Bom, combai, a mim. Coisa ia findar. Na, a mim Coisa ia findar. Coisa matou o meu anjo.